Olá, tudo bom? Aqui é o Dan Cortázio e hoje eu tenho algo legal para anunciar. Algum tempo atrás eu fiz um vídeo, né, falando de algumas dicas que eu poderia dar de um site que a gente criou e que alcançou, né, eu estava próximo lá de alcançar 100 milhões de usuários únicos, 100 milhões de usuários únicos em praticamente todos os países do mundo. Então, nesse vídeo específico faltou, né, na verdade eu criei um desafio que quando o meu canal passasse de 2 mil inscritos, eu ia finalizar esse vídeo. Então lá a gente colocou três dicas para você criar um site como esse também, né, dando a ideia aí do que a gente fez, o que a gente percorreu para alcançar isso. E hoje, né, comemorando não só os 100 milhões que bateu hoje. Hoje a gente bateu 100 milhões, mas também a gente bateu os 2 mil inscritos no canal. Então hoje a gente, hoje eu vou fazer, e também algumas pessoas comentaram, né, o Warren, se não me engano, comentou aí no canal, falando pra gente postar mesmo de fato essas dicas, porque tinha passado esses 2 mil. Então eu tô bem feliz e hoje a gente vai falar exatamente sobre isso. As 4 dicas que faltavam das 7 para você também criar um site que alcança milhões de pessoas, quem sabe aí bater esse número de 100 milhões de pessoas. Dica número 4, equipe. Eu nunca, né, a gente nunca teria feito nada, né, eu junto com uma equipe, né, se não fosse, de fato, a coletividade, né, cada um com sua tarefa, né, cada um sabendo aquilo que precisa fazer para alcançar. É extremamente importante a gente selecionar as pessoas certas para trabalhar junto com a gente, porque com isso a gente consegue de fato alcançar números como esse. Então, se você hoje está tocando o seu projeto sozinho, para, né, foca em encontrar pessoas que vão te ajudar, que vão, entender a visão, que vão compreender até onde você pode chegar, né? E com isso você montar um time, né? Um time engajado. Hoje mesmo a gente teve uma reunião aqui em Brasília, eu tô aqui em Brasília no nosso estúdio, e um dos integrantes, que é o Bebeto, ele falou a respeito disso, ele é jogador de vôlei, e ele falou a respeito disso, ele falou o quão importante a gente não ser simplesmente um grupo, mas uma equipe que faz de fato acontecer, né, onde a gente tem ali as posições bem definidas, né, os atletas ali prontos para fazer de fato aquilo que a gente precisa fazer, que é ganhar esse jogo aí do empreender, de que nada mais é que, né, tocar vidas e fazer, né, grande diferença nesse mundo que a gente está. Então, essa é a dica número 4. Monte a sua equipe, crie a sua equipe, selecione os jogadores que vão jogar junto contigo. A quinta é consistência. Então, você já percebeu o quão importante é você ser consistente nos negócios? Para pensar a Globo, por exemplo. Quantas vezes o Jornal Nacional deixou de ser exibido? Eu, particularmente, não me lembro de nenhuma. Então é muito importante que você crie, né, essa consistência no seu negócio. E isso também nos leva a um segundo ponto dentro desse de consistência, que é criar um hábito. Então, por exemplo, nesse site específico, a gente tem lá uma área de notícias, né? Que inclusive é uma das dicas que eu dei para você. E se você não viu esse vídeo, vai estar o link aqui embaixo, tá? Que esse daqui é uma continuação do outro. Mas vamos lá. O quão importante é, por exemplo, você criar, esse é o ponto, o hábito nas pessoas. Então as pessoas, a gente tem lá o canal de notícias, elas já sabem o horário que a newsletter vai ser enviada, né, no e-mail delas, né, ou independente, no canal que for, que a gente divulga, lá, sei lá, no Twitter, etc. E elas já sabem que ali vai ter aquele conteúdo, né, a newsletter vai estar lá pronta, elas vão poder consumir aquilo. Obviamente, grande parte do seu público, eles podem até assinar a newsletter, depois desassinar, mas a grande parte que assinar vai de fato acompanhar, né, para que aquilo seja algo parte da vida delas, né? Então se tornou um hábito, né, elas lerem aquilo que você tem para publicar. Então isso é muito importante. Consistência, né, daquilo que você faz é extremamente importante. E isso também nos leva ao sexto ponto, que é sistematizar. E não só é importante você criar, né, o hábito, né, nas pessoas, é importante você também sistematizar isso. Por exemplo, vou dar um exemplo dos grandes YouTubers. A maior parte, ou grande parte deles, tem um horário específico para o vídeo ser publicado. Ou seja, terça-feira, 11 da manhã, quinta-feira, tal. E isso se torna sagrado, que é o mesmo exemplo lá do Jornal Nacional, né, que tem sempre um horário, né, criou-se um hábito. Então você tem que sistematizar todo o processo de criação de conteúdo que você tem dentro da sua empresa. Eu espero que você entenda também que isso, né, tudo isso que eu estou falando tem base no conteúdo, né? Então o conteúdo, obviamente, sendo um dos pontos mais importantes
para você conseguir gerar tráfego, alcançar milhões de pessoas. Mas obviamente também tem todos esses, né, esses outros insights para que você crie esse conteúdo de uma forma que de fato vai gerar bastante resultado. Então, sistematizar é extremamente importante para isso. Tá, sistematizar a questão de horários, os processos internos, né, para você fazer isso acontecer. E o sétimo e último, que eu particularmente considero muito, muito, muito importante, isso foi o divisor de águas entre sites que eu fiz que deram certo e os que não deram certo, que é exatamente diversificar suas fontes de tráfego. Então, se não sei se conhece o nome da história, mas sabe que eu criei vários sites e basicamente todos os outros sites, exceto esse um, que alcançou hoje 100 milhões de pessoas, né, todos eles despencaram em visita. Isso porque dependia apenas de uma fonte de tráfego, que era o Google, né? Então as visitas vinham de lá e quando houve uma alteração no algoritmo, eles simplesmente não acompanharam. Agora, o ponto é, como que você vai diversificar essas fontes de tráfego? Como que a gente fez nesse site em específico? Então, algo bem simples, né, foi utilizar aí o Google Feed Burner, que não recomendo mais, mas eu vou deixar aqui um link para você entender o que que é, né? É um sistema do Google que envia e-mails automáticos com base no feed, né, que é o feed que ele pode puxar lá da tua instalação do WordPress também. Agora, se você também caiu aqui meio que de paraquedas no vídeo, não sabe instalar o WordPress e tudo mais, eu vou deixar alguns links aqui embaixo para você ver como é simples e é o que a gente utiliza hoje. Apesar de ter começado com o nosso próprio gerenciador de conteúdo, hoje a gente utiliza o WordPress. Algo interessante em relação à diversificação de tráfego é você olhar as tendências. Então, por exemplo, lá em final de 2010, antes mesmo da mudança de algoritmo do Google, eu comecei a perceber a crescente do Facebook. E com isso eu falei, poxa, a gente já sabia do potencial do Orkut. E no Orkut eu já tinha percebido que grandes blogs se formaram a partir de comunidades. Só que eu não tinha pego essa onda no Orkut. Mas eu pensei logo, poxa, e muito antenado com o que tá de fora, né, entendendo o inglês, e na verdade eu já tinha até uma conta no Facebook que era por convite, né, por ter amigos internacionais morando em outros países, eu percebi aquilo logo quando, né, eu identifiquei, a gente criou no Facebook 80 páginas diferentes, tá? 80 páginas distintas, com nomes diferentes, porém no mesmo assunto, no mesmo mundo ali. E uma dessas páginas hoje, ela tem 2.3 milhões de likes e ela cresceu organicamente. Apesar de ter tido um pequeno investimento no começo em compra de likes, ela cresceu 90% ou até mais organicamente. Isso porque a gente cria, e essa página em específico, ela trata de um assunto central do site. Essa estratégia em si, ela é muito válida, porque a partir desse momento que a gente começou a criar essas páginas, a gente foi obviamente crescendo a nossa comunidade, né, o grupo de pessoas que ali estão conectadas. E o que acontece? A gente usa Hootsuite, né, para enviar o conteúdo automaticamente para todas essas páginas. Anteriormente, antes das mudanças também do algoritmo do Facebook, a gente recebia uma enorme quantidade de visitas a partir dessas páginas. Antes era mais, hoje diminuiu um pouco, mas continua sendo muito considerável o volume. Então é justamente essa diversificação de tráfego que eu queria trazer aqui a atenção para você. Além do Facebook, né, tem o Twitter, tem o e-mail, né, tem novas redes aí vindo, Snapchat, Pinterest, entre várias outras aí que a gente está apostando, que eu particularmente estou apostando que vai crescer, ok? Então essas são as dicas, eu espero que você tenha gostado. Hoje é um vídeo realmente muito especial, comemorando 100 milhões de acessos. E, né, se você gostou, deixa um like aí nesse vídeo, deixa um comentário, assina o canal, acompanha a nossa lista VIP, né, que a gente tá lá publicando conteúdos também distintos e tudo mais. A gente vai começar a marcar alguns webinários exclusivos e tudo mais, então assina lá. É isso, um grande abraço pra você, aqui é o Dan Cortado, falou!